Presidente. Deputado Davidson Magalhães. Senhor presidente, do ponto de vista do PCdoB, o primeiro registro importante é a derrubada do veto, que garante exatamente a auditoria da dívida interna brasileira. A auditoria da dívida por parte da população é fundamental, porque esse é um dos principais escoadores dos recursos públicos no Brasil. Se um grande déficit existe no Brasil, se um grande desequilíbrio fiscal, ele está proveniente exatamente da forma que o setor financeiro se apossa, se apropria dos grandes recursos gerados por esse país. Portanto, esse é um dos primeiros destaques que o PCdoB faz. O segundo diz respeito à anistia aos militares que foram exatamente punidos, e já foi feita essa anistia em vários outros estados, em uma parte desses estados. Ainda nós não obtivemos essa anistia, o que causa exatamente um tratamento desigual para esses funcionários públicos. Portanto, essa é uma das posições do PCdoB. E o segundo diz respeito à ordem do item 10, não presidente, 16011, que dá a destinação da arrecadação da multa tributária para garantir aos municípios e aos estados também participação nessa arrecadação, que é fundamental para a ampliação das receitas dos municípios e dos estados que vivem em dificuldade nesse momento.